Aprenda nesse vídeo como fazer diversas mudas dos seus corais de um jeito muito simples e prático. Fala pessoal, Thiago Casa aqui, mais um vídeo, e hoje eu vou te mostrar como eu faço a multiplicação dos meus corais aqui nos meus aquários. E antes de mais nada, é importante que você saiba que cada coral tem um jeito específico de fazer as mudas, e nesse vídeo eu vou mostrar especificamente como eu faço as mudas do meu hammer, que é um coral LPS que possui um esqueleto duro constituído de carbonato de cálcio com pólipos grandes. Sei que é um tanto óbvio, mas todos os corais são seres vivos e deve-se tomar muito cuidado ao manipulá-los para não danificar os seus tecidos ou até mesmo acabar matando o seu animal. Sempre utilize óculos e máscara de proteção para efetuar o corte dos corais, especificamente se for fazer mudas de zoantos ou palitoas, por conta de uma toxina que esses animais podem vir a soltar e pegar nos seus olhos ou até mesmo na sua boca, chamada de palitoxina. Bom, vamos lá. Para fazer o corte das mudas, você pode fazer de três formas. Ou com uma máquina específica para corte de corais, que são geralmente encontradas apenas em lojas especializadas, por se tratar de um equipamento importado e custa relativamente caro para nós hobbyistas acabar adquirindo. A segunda forma seria com alicates de aço inox, que são próprios para esse fim. Porém, o problema de usar esse equipamento é que se seu coral for muito grande, ficará muito mais difícil de cortar. E a terceira e última opção seria utilizando uma micro retífica, utilizando um disco diamantado, que será utilizado nesse meu passo a passo. Assim que remover o coral do aquário, lembre também de pegar um pote de água do aquário para que de tempos em tempos você molhe o seu coral. Assim ele não ficará muito tempo exposto fora da água. Para uma melhor estética do coral que foi cortado, lembre também de remover os excessos de osso, ou até mesmo retire caso tenha algumas bocas mortas. Após o corte, prepare um pedaço de Durepox para fixação. Sua muda poderá ser colada em pedaços de pequenas rochas, como nesse exemplo, em pastilhas específicas para fixação ou colados direto no seu aquário em alguma rocha. Feita a fixação, você já pode adicionar o seu coral de volta ao aquário. Perceba que após 20 a 30 minutos, seus corais já vão voltar a abrir novamente. É bem interessante fazer as mudas, pois elas podem ser trocadas por outros corais com seus amigos ou até mesmo serem inseridas em outros pontos do seu aquário. E aí pessoal, espero que tenham gostado desse conteúdo. Lembre que após manipular os animais, evite tocar os olhos e lave bem as mãos. Um grande abraço e até mais!